Fala comigo, rapaziada, tranquilo? Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E bom, hoje estou trazendo um vídeo aqui rapidinho, pessoal, só para mostrar para vocês aí o que para mim é o melhor jump shot para se usar aí no NBA 2K22. Esse é um jump shot que eu tenho usado desde o começo desse NBA e ele nunca tem me deixado na mão. É um jump shot aí com um release bem rápido e é bem fácil de dar green, na verdade. Então vou estar mostrando aqui para vocês, pessoal. Para quem aí ainda não encontrou o melhor jump shot aí para arremessar, para matar as bolas de três, então deixa eu mostrar aqui para vocês. Ele tem a base 98, o release 1 é o do Rudy Gay e o release 2 é o do Paul George. Aí você vê a distribuição que eu uso aqui: 70% Rudy Gay, 30% Paul George. A velocidade no máximo, mas você pode usar também a velocidade uma abaixo do máximo, que fica bom também aí. Para quem tem um pouco mais de dificuldade para acertar o timing, é melhor um arremesso um pouquinho mais lento, mas na velocidade do máximo é o que eu uso e é o que eu recomendo. Valeu? Vocês podem ver ali como que é o arremesso. É bem bonito ali, bem rápido e eficiente, que é o mais importante, né, pessoal? Bom, então esse foi o vídeo, bem curtinho mesmo, só para dar essa dica para vocês aí. Fiquem ligados no canal, que vai estar sempre saindo mais vídeos aí com dicas, gameplays e tudo mais. Se inscrevam, deixem um like. E é isso, pessoal. Só quero agradecer de coração a quem assistiu o vídeo até aqui e um grande abraço a todos.